Aí, moçada, vamos ver se a Toro. Bora, Marcos. É boa de barro ou não? Vamos colocar o nosso pone maldito pra funcionar. Vai beirando aí que o trem vai afundar. Vai. Afundou? Rocha, vai. Vamos ver se a Toro. Vai. Acelera, acelera. A Toro é ruim de barro. Puta que pariu. Não é que o trem vai mesmo? Ó a galera olhando lá, ó. Agora aí vai sentar. Acelera, acelera. Vai. Puta que pariu. Nunca mais ia ser isso na Nimbala. Bater essa terra aqui dos pés. Daqui. Pô. E aí, moçada? Será que o pessoal fala que não vai no bar ali, ó? Caminhãozão atolou na subida ali, ó. Vai lá. Dá uma errada aí, ó. Pé. A criança aí, ó. Olha o trator puxando o caminhão lá. Não passava. Rapaz, acabei com a minha botina nova. Aí a bichinha aí, ó. Essa é a 4x4. Pessoal, acabei uma estrada de chão, tá bem molhado, finalzinho aqui tá mais seco. Tem vários seguidores aí que pedem pra me gravar um vídeo da Toro aí no barro.
né? E hoje deu certo, meu irmão tava comigo aqui, ele filmou aquela hora. Mas é meio diretão essa tocada aqui, viu, pessoal? Tá. É, faz parte da rotina aí, tá? Esse tipo de estrada aí, bem esburacada, atoleiro. Hoje eu tava pra Canarana, tá? Saí de madrugada, de Primavera do Leste, 4 horas da manhã. Cheguei em Canarana, era 9 horas da manhã. Carreguei o produto, tô voltando pra Primavera. Então é isso aí. Olha aí, ó, como é que tá. É aquela atoleira lá que eu passei, ó. Terra mole. Mas beleza. Falou!